Fala galera, aqui é a primeira partida de RTX Monster Trucks e hoje vai ser um freestyle, né? Que eu postei lá no Shorts os participantes e começamos com o Rex Cavator, que até que é um bom design e ele já vem ali pelas rampas e oh meu Deus, que pulo foi esse? Até entortou a frente dele. Vamos ver um pouco por dentro da câmera do carro dele, um POV. Tentar acessar aqui e, meu Deus, como ele tá até competindo. Mas bom, parece que o chassi dele tá meio quebrado, né? Também com aquele tombo. E ele vai pra uma rampa. Errou! Errou! Esse freestyle não vai ser bom. Ele está muito violento para um freestyle. E a roda dele já saiu. Rex Cavator ele é bom, ok, mas às vezes ele é muito violento. Andando ali, quebrando já. Vamos ver nas câmeras de novo. POV, né? E nossa senhora, como ele está. Uou, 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 uou. Ai, achei que ele ia pular muito longe. Mas au. Isto. Cara, não sei como ele está ainda. Ui, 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 não tem como ele sair. Ah não, nossa, como que ele conseguiu? Mas bom, está todo destruído, o chassi tá. E. Ai, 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 ai. Nossa! Nossa senhora! Tem como, mas eles fugir, né? Vamos ter que parar. Para aí, para aí, para aí, para aí, Excavator. Mano. Jackson está meio violento hoje. Nossa, nossa, nossa. Como que ele conseguiu? Não, teremos que parar isso. Sei lá como fala isso. A dicção tá ruim. Vamos ter que parar isso. Para. Meu Deus. Jackson, ele é sempre insistente. Parou. É. Parou. Ele não. Ele foi até que ganhou alguns pontos, eu acho. Mas ele está muito violento para um freestyle, né? Resultados vão sair no Shorts.